Olá pessoal, estamos começando mais um vídeo aqui no Resident Evil Database e hoje a gente tem um react que, na verdade, eu fui convidada pela galera do canal YouDubbing para reagir a Resident Evil 2 Remake dublado. Ai meu Deus, eu tô muito ansiosa para ver como é que ficou. Mas antes eu vou pedir para que você se inscreva aqui no canal, deixe o seu like e compartilhe esse vídeo com seus amigos para que a gente possa continuar crescendo aqui no YouTube. E não esquece de se inscrever no canal do pessoal do YouDubbing também, que eu vou deixar num card aqui em cima e também vou deixar na tela final do nosso canal aí, porque é para vocês verem o conteúdo original e irem lá comentar no vídeo original, dar o seu feedback e tudo mais pro pessoal do YouDubbing, porque eu não sou o YouDubbing, né, gente? Então, o feedback tem que ser dado pra eles, tá bom, gente? Então, bora lá, vamos ver. Bom, tô com o vídeo do YouDubbing aberto aqui, então bora reagir. Eu deixei um pouquinho mais alto o volume do vídeo original para vocês poderem ouvir, mas claro, né, eu não posso deixar tão alto, senão vocês não me escutam, né, gente, os meus comentários. Mas vamos lá. Vamos lá, gente. Lembrando que eu não vou fazer caras e bocas, eu vou tentar ser o mais natural possível, ok? Não esperem, tipo, oh meu Deus! Nada disso, ok? Então, vamos lá, bora. Tirar a propaganda. Tinha uma mulher vindo na minha direção, ela tava cambaleando, aí eu achei que ela tava bêbada. Opa, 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 peraí. Mas fala aí, fala pra gente aí, abre o jogo. Tu tá meio Acho chocado, que essa é a foi primeira voz é do não, cara, eu Gabriel. tava muito sóbrio. Ah, fala sério. Olha só, cara, escuta. Ela foi chegando pra cima de mim. Eu pude ver de perto, você tinha que ver os olhos, o nariz, a cara toda. Tava podre. Parecia um cadáver, tipo um morto de perto. Parece até a minha mulher. Nunca vi nada parecido, eu não consigo A dormir voz do direito Mel desde aquela noite. Gibson. Tá bom, amigo, tá bom. Muita calma nessa hora. Olha só, você não pode fraquejar, entendeu? Não fica apavorada não, tá? É, você tem razão. Se parar perto dessas coisas, elas mordem você. Ah, o que que há? Agora que tava bom. É a voz do Bill. Do Bill do The Last of Us também. Não é? Pô, esse cara já parece Bill. Que sono, cara. Merda! Propaganda. Não, não, e agora? O que eu faço agora? Saudade é o nome da música. Lembrando que são dubladores profissionais, hein, gente? O pessoal do YouDubbing faz com dubladores profissionais. Será que o Leon vai ser o Gabriel? Tem ninguém aqui? Acho que sim, acho que é a voz do Gabriel, o Gabriel CEO da YouDubbing. Já deu entrevista para nós aqui, inclusive. Estranho. É a voz dele, muito bom. Olá, tem alguém aí? A voz do Gabriel é maravilhosa pro Leon. Muito boa.
Tem alguma coisa errada. O que aconteceu aqui? Aguenta aí, eu já volto. Vamos ver quem vai ser o xerife. Para de se... Quero ajuda, policial. Fica longe, garoto. Eu cuido disso. Aí! Sai de cima dele! Que merda é essa? Eu adoro como eles falam. Que merda é essa? Fica parado aí! Cara, a dublagem brasileira é maravilhosa. É uma das melhores do mundo. Dá vontade, né, Capcom? Sério? Vamos ver a Claire agora. Não atira! Se abaixa! Ai, é a Claire do Eu Patrulho as Crianças! É a Claire fazendo a Claire. Tenho certeza. Pera, deixa eu ver. Você tá bem? É, eu acho que eu tô. Valeu. Me agradece depois, no lugar seguro. Puta merda. E eu acho que é mesmo. Luca! Entra! Se segura. Eu nem olhei a lista dos nomes pra reconhecer na hora. O que tá acontecendo? Não sei. Tomara que explique na delegacia. Peraí, você é policial? Sou sim. Leon Kennedy. E quem é você? Claire. Claire Redfield. Curia. Você é da cidade? Não. Tô procurando meu irmão. Ele é policial também. Entendi. Que bom que nos conhecemos. Só Deus sabe o que vem pela frente. Cara, a voz do Gabriel é perfeita pro Leon. E faz sentido colocar a voz da de uma adolescente, né? Que a dubladora da Claire fez a Claire do Eu, a Patroa e as Crianças. Pra uma adolescente, né? Cidadãos, devido a uma epidemia generalizada, é recomendado que todos se abriguem na delegacia de Redwood City. Forneceremos mantimentos e suprimentos médicos a quem precisar. Ai, meu Deus, que parada bizarra. A delegacia aqui perto. Devem saber o que aconteceu. É, mas... e se a gente estiver sozinho? E se ninguém sobreviveu? Ainda tem sobreviventes. A cidade é muito grande. Tem que ter. Tô gravando em live e disseram que não é a dubladora da Claire, do Eu, a Patroa e as Crianças. Nossa, mas pareceu muito. Pareceu bastante. Só me faltava essa.
Mas é excelente, maravilhosa, super combinou. Melhor se apressar. É uma ótima ideia. Cacete! Leon, você tem que dar ré. Que merda! A gente queria ter uma voz bonita assim. Ah, dá vontade, né? Merda! Sai do carro! Sai do carro agora! Não dá! Segura firme! Gabriel viveu pra seu Leon, gente, sério. Ai, Felipe Grinan, senhor que me desculpe, mas... Eu amo os dois, tá? Podem revezar no papel. Claire! Claire, você tá bem? Tô! Eu tô bem! E você? Não dá pra ficar aqui, é perigoso! Vai na frente! Te encontro na delegacia! Vou esperar você! Droga, já tá fora de controle! Legal que até as frases internas, assim, dentro do jogo também foram dubladas, né? Muito bom. Ah, como é que isso aconteceu com a cidade? Ai, podia ser oficial. A delegacia. Podia. Veja isso, Capcom, pelo amor de Deus. Resident Evil 8 tem que ser dublado, pelo amor de Deus. Olá? Tem alguém aí? Ah, vamos ver o Elliot. Tem que ter alguém aqui. Isso não é bom. David! Marvin! Vocês estão aí! Eu achei uma saída! É por aqui! Mandei reforço! Ala leste! Reconheço essa voz também. Eu vou achar esse cara. Os personagens são que nem eu, gente. Ficam conversando sozinhos. Vou achar esse cara. Gente, eu fico assim em casa. Tipo, ah, agora eu vou arrumar a cama. Ai, putz, tem que fazer almoço. Tá na hora. É assim. Ai, tem que fazer tal coisa de trabalho. Vamos lá. Vamos lá. Você consegue. Ai, você consegue. É muito eu. Vai ficar tudo bem. Que inferno. Abre aqui! Anda logo! Rápido! Abre logo essa porta! Eu vou tirar você daí! Me ajuda! Me dá a mão! Por favor! Peguei você!
Me dá outra mão. Gente, acho que eu ia ter muita vergonha de dublar grito. Meu Deus! Muito boa a dublagem do Leon. Morre, demônio, ia ser eu. Meu Deus, estão por toda parte. A coleia, vambora. O quê? Larga do meu pé, chulé! Ah, que merda! Cuidado! Você tá seguro? Por enquanto. Valeu. Marvin Brenner. Leon Kennedy. Tinha um policial, eu não consegui salvá-lo. Aqui. Eu sei que você fez o possível, Leon. Eu reconheço essa voz também. Sabe quem começou tudo isso? Não tenho ideia. Mas você só tem que saber que esse lugar vai te devorar vivo se não tomar cuidado. Era pra eu ter começado semana passada, mas pediram pra esperar. Eu devia ter vindo antes. Você tá aqui agora, Leon, é o que importa. Ok, tenente. Tô pronto. Tomara que consiga achar um jeito de sair da delegacia. Aquele policial que você encontrou, o Elliot. Ele achava que essa passagem secreta poderia ser a solução. Isso é ótimo, tenente. O hospital é logo ali. Não, não, não. Não sou a prioridade. Não vou deixar você aqui, tenente. Isso é uma ordem, novato. Salve sua pele primeiro. Eu até iria com você, mas só vou atrapalhar. Olha, vai precisar disso. Eu não posso... Para. Não cometa o mesmo erro que eu. Se ver um desses monstros por aí... Com ou sem uniforme, não pense duas vezes. Acabe com ele. Ou foge. Entendido? Sim, senhor. Tô falando que é o Falcão dos Vingadores. Excelente, cara. Excelente, excelente. Ah, eu quero mais! Cara, incrível o trabalho do pessoal do UW. Sensacional. Bom, galera, esse foi o react desse primeiro episódio de Resident Evil 2 Remake, dublado por profissionais do canal UW. Eu vou deixar o link aqui nos cards do canal do UW para vocês acessarem e também na tela final aqui do canal. Então acessem lá o canal deles, deixem o feedback para eles dessa dublagem. Cara, Capcom tem que dublar esse jogo, gente. Sério, não tem condição. Pelo amor de Deus. Cara, o Gabriel, que é o CEO da UW, ele nasceu para ser o Leon. Eu amo Felipe Grinan.
Pra mim, os dois têm que revezar no papel, porque eu amo os dois agora e eu não consigo mais separar o Gabriel e o Leon, gente. É isso. E eu amei as vozes todas, ficou um trabalho impecável e tô muito ansiosa pra ver o resto desse trabalho. Então, se tiver alguma forma de ajudar o pessoal da UDubbing também, cara, contem comigo pra tudo, porque se a Capcom não faz a dublagem, a UDubbing faz pra você. É isso aí, galera. Muito obrigada a todos que assistiram a esse react. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau.